Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: quais são os desejos dessa pessoa por você? Quais são os desejos dessa pessoa por você, gente? Esse é o canal Enigma do Oriente. Compartilhe o vídeo, marque seus amigos e venha fazer parte do nosso canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que está participando, compartilhando os vídeos. Todo mundo que foi lá no Instagram, Enigma do Oriente, se inscreveu lá. Gratidão total para vocês, pessoal. Quais são os desejos dessa pessoa em relação a você? O que ela deseja com você? Mentaliza, pensa na pessoa e vamos descobrir quais são os desejos dela em relação a você. Canal Enigma do Oriente. Quais são os desejos dessa pessoa em relação a você? Lembrando a vocês, que para... tem gente que não tem condições de pagar uma consulta particular. Então, o que eu fiz? Eu respondo 5 perguntas por um determinado valor, tá bom? Um valor simbólico. Só chamar no WhatsApp, 2199-703-7548. 2199-703-7548. Só chama lá, que você vai ver o valor, é um valor simbólico. Aí você vai mandar as suas 5 perguntas, eu vou responder via gravação de WhatsApp, via gravação de áudio, sem necessidade de marcar horário, tá bom? É uma gravação, entendeu? É onde eu vou te responder, tá? Simples assim. Bom, as 3 opções estão feitas. Vamos descobrir juntinhos aqui quais são as intenções dessa pessoa em relação a você. Vou afastar a opção 3, vou afastar a opção 2, vamos na opção número 1. Quais são as intenções dessa pessoa com você, em relação a você? Você vai mentalizar a pessoa que você gosta aí e vamos descobrir. Canal Enigma do Oriente. Então, gente, para você que fez essa escolha aqui da opção número 1, quais são as intenções dessa pessoa com você? No momento, eu vejo que essa pessoa estava com bastante desconfiança de você, tá? Essa pessoa não estava bem, parece que vocês não estão bem, brigaram, essa pessoa está confusa. Ela tá sentindo que tá carregando o mundo nas costas, entendeu? Uma pessoa orgulhosa. Vocês vêm passando por brigas, por bastante obstáculos aí, tá? Bastantes intrigas. Essa pessoa é uma pessoa que uma hora tem sentimento, outra hora não tem. É uma pessoa que gosta de fazer ciúmes. O clima não está bom. E a mente dessa pessoa tá muito confusa. Mas agora começou a abrir em relação a você. É como se agora ela começasse a ter clareza de quem você é. Vocês passaram por várias desconfianças, por vários momentos ruins, né? Só que agora eu vejo ela querendo voltar para o seu caminho de uma forma diferente. Querendo voltar para quem está separado, tá? Para quem está junto, ela está com mais clareza, está deixando o sentimento aparecer. Eu vejo que essa pessoa, para quem está separado, vai voltar, tá? Para quem está conhecendo, ela vai dar uma oportunidade para vocês. A pessoa está começando a pensar mais nela, a pessoa está mais dona de si, tá? Eu vejo ela deixando as possibilidades acontecerem, tá? E com isso vem a comunicação, com isso eu vejo vocês se comunicando, vocês querendo marcar um encontro, porque para quem já teve alguma coisa, essa pessoa tem um certo sentimento já, entendeu? Já está enraizado. E aqui tem muito amor. Amor suficiente para tirar esses desgastes, essas coisas ruins que aconteceram aí. Ou seja, o que ela quer com você? O que ela quer em relação a você? Quais são os pensamentos dela em relação a você? Quais são as intenções dela? São as melhores possíveis. É sentar, conversar e acertar as coisas. Para quem nunca teve nada com essa pessoa vai deixar fluir. Porque
Ela acredita que pode sim ter uma prosperidade amorosa com você, tá bom? Eu vejo esse desgaste saindo da vida de vocês. Parabéns para quem escolheu a opção número 1 aqui. As intenções dessa pessoa com você são as melhores, tá? Agora são as melhores porque saiu aquele momento de dúvida, de confusão, de desgaste. Mas lembrando, não combina com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Especialidade, amarração amorosa. Opção 2, baralhinho azul. Vamos ver aqui. Quais são as intenções dessa pessoa em relação a você, gente? Mentaliza esse ser amado, mentaliza essa pessoa aí que você gosta. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos. Quanto mais o canal crescer, mais conteúdo tem pra você, tá, gente? Pra você escolher aqui a opção número 2. Quais são as intenções dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa é uma pessoa que ela acredita que ela teve muita sorte de você aparecer na vida dela. É uma pessoa que quer ter alegrias ao seu lado, tá? Ela vai trazer uma mensagem positiva pra você. Aqui tem abundância de sentimentos, tá? É uma pessoa próspera de sentimento por você. Já tá enraizado o que ela sente por você. Mas, por algum motivo, essa teve algum tipo de bloqueio entre vocês aí, tá? Eu vejo que alguns não estão nem se falando, porém, as intenções dessa pessoa é solucionar isso. É, ela resolver essa, ela tá com capacidade de resolver isso fácil, entendeu? Ela vai resolver, por quê? Tem sentimentos por você, você é uma pessoa especial na vida dela. Se a pessoa pensa demais em você, tem amor por você... Eu vejo ela com mais confiança em você, ela quer trazer alegria para sua vida, sucesso. Tem muito amor aqui, gente. Essa pessoa pensa em você sempre, sempre, você não sai da mente dessa pessoa. Essa pessoa é uma pessoa verdadeira com você, as intenções dela são as melhores possíveis. Por isso que eu vejo aqui você se acertando, você se equilibrando. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, uma pessoa que você está conhecendo, essa pessoa se sente muito bem ao seu lado. Tá? Eu vejo as coisas se movimentando para que vocês possam ter um enraizamento. Por mais que ela possa ter sumido por alguma questão aí, ela volta para sua vida e vocês vão dar andamento nessa amizade que pode sim virar um grande amor. Porque essa pessoa já se pegou pensando em você outras vezes, tá bom? Isso é para os solteiros. Mas lembrando, gente, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Lembrando a vocês, tá? Que eu fiz lá um esquema para as pessoas que não podem pagar uma consulta inteira. São 5 perguntas que eu respondo via gravação de áudio, sem necessidade de marcar horário, tá bom? E o valor é um valor simbólico. É só chamar no WhatsApp aí que eu acabei de dar e você vai ter essa informação, tá bom? Opção número 3 para quem escolheu o baralhinho roxo. Quais são as intenções da pessoa que você gosta com você? Mentaliza a pessoa que você gosta aí. Traz a energia dela para cá, por favor. E vamos descobrir juntinhos. Quais são as intenções dessa pessoa com você? Vamos lá, pessoal. Para quem escolheu o baralhinho número 3, a intenção dessa pessoa é uma intenção de uma pessoa apaixonada por você, uma pessoa que ama você, é uma pessoa que está no teu caminho, os caminhos de vocês estão abertos, tem muito desejo aqui, eu vejo muita paixão, essa pessoa entende que você é o sucesso da vida dela, porém, eu vejo alguns entraves, tá? Eu vejo que houve alguns bloqueios, eu vejo que teve fofoca, intriga no caminho de vocês, e isso levou vocês a um término, a uma finalização, tá? Temporária, porque eu vejo uma transformação chegando, uma grande mudança chegando. Essa pessoa tem amor por você, pensa em você demais, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela não mente pra você. É uma pessoa que tem sentimento por você, por mais que você não acredite. Mas por fofoca, por intrigas, vocês estão separados, tá, gente? A maioria das pessoas escolheram essa opção 3 estão separados. Se não combinou com a sua realidade, escolha outro montinho ou faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548, tá, gente? Para quem está solteiro e está conhecendo alguém,
Bom, eu vejo total possibilidade dessa pessoa realmente querer algo mais do que só um relacionamento com você, um relacionamento sexual. Eu vejo que essa pessoa tem muito tesão, muito desejo em você. Eu vejo que aos poucos ela vai tirando esse bloqueio que ela tem na vida dela por alguma coisa que aconteceu. E ela tá gostando da sua amizade, tá virando amor, pensa demais em você. E com isso você tá trazendo essa pessoa para você, tá bom? Você tá conquistando essa pessoa. Isso é para os solteiros. Gratidão, esse é o canal Enigma do Oriente.